Foi B. Esse cara tá com um de vida, bicho. Só cuida que ele tá com SIG. Vine, guarda a granada. Tem HE também, vocês dois. Guarda a granada. Ele tá aqui na direita, eu acho. Guarda a HE, pô. Porque daí na hora que for defusar, joga a HE. Velho, ele tá aqui, velho. Ô, porra. Aonde foi?